Fala aí, galera, beleza? Como é que vocês estão? Tão tranquilo, tão suave? Então, galera, é o seguinte, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de evento e de item de graça. Galera, o item de grátis desta vez é basicamente um óculos. O óculos, basicamente, ele fica assim, ó, no avatar, bem interessante, bem massa, né? E esse óculos é um óculos de graça e é deste evento aqui, é um novo evento que chegou no Roblox. O link do evento, o link do mapa, eu vou estar deixando na descrição para o vídeo para vocês aí. Esse mapa é o mapa que você vai precisar entrar. Este emblema é um emblema que você vai precisar ganhar. Ganhando um emblema, fazendo o processo que eu vou explicar para vocês, você ganha esse item para o teu inventário aí. É muito simples e fácil. Entrou no mapa, beleza, você vai estar aqui na tua casa. Aí, se você é novo, né, no mapa, é a primeira vez que você entrou, vai ter um tutorial para você estar fazendo. Para você estar colocando qualquer móvel na sua casa. Só aí, galera, você vai estar ganhando dois itens de graça, beleza? Um item grátis só por entrar no mapa, o segundo item grátis só por colocar qualquer móvel na decoração aqui na sua casa, beleza? Aí, ok. Eu parei nisso, parei até aqui. Agora, mano, o processo 3, que é pra gente estar ganhando um óculos, é basicamente a gente jogar um minigame. Então, tá marcando aqui, ó, para jogar um minigame, a gente clica. E vai ter esses três minigames. A gente vai ter que jogar esse primeiro minigame aqui, que é o minigame do Obby, tá certo? A gente clica nele que a gente vai ser teleportado pra cá. E pronto, eu ganhei já um emblema aqui. Deixa eu ver se foi o emblema do item. Vou dar um F5. E é isso mesmo, o emblema do item. Então, para ganhar o item é basicamente isso. Só você clicar para jogar o minigame do Obby, que é esse Obby aqui, ó, um parkour, tá certo? Isso aqui é um parkour. Ó. Eita, caraca, bugou aqui. É um parkour, então é um obby na verdade, né? Não parkour. A gente vai passando assim, ó. Aí tem que só ter cuidado para ir vai avançando, tá vendo? Muito simples, fácil passar desse obby aqui e pronto, mano. Vai passando que dessa forma você consegue dinheiro, ó. Vou terminar aqui. Eu ganhei 1.000, ganhei 1.000, cara, de dinheiro, mano. Cê é louco, é bastante. E tem também o item que você ganha. Vou dar um F5, pronto, o item já tá no meu inventário. Cara, é muito fácil, muito simples de ganhar esse item, velho. Só entrar no mapa, você vai estar aqui nascendo na sua casa, clica aqui em minigames. Eita, ganhei dinheiro aqui, ó, ganhei mais 100. Clica aqui no minigame e joga esse minigame do Obby, velho. Que pronto, você já ganha o item. Você não leva nem 5 minutos para ganhar esse item aí, velho. Muito fácil mesmo. Essa é a forma, galera. Deixa o like para fortalecer. Tamo junto e fique esperto no canal que vai ter muito mais vídeo. De item de graça. Tamo junto.